E eu acho que a minha obra hoje é um pouquinho de cada mestre que teve na minha vida, pessoas consagradas e reconhecidas. Então, eu julgo que a minha arte hoje é um resultado muito sutil, muito gostoso, da influência de cada um. Coisas boas que vêm da alma, mas os panos me encantaram, as padronagens me encantaram e os nós, muitas pessoas me perguntam, mas esses nós são dificuldades, esses nós são momentos difíceis? E eu digo que não, que eu amarro os bons momentos, que eu amarro as boas lembranças. Muito feliz em poder mostrar a esse público grande que veio aqui, até inclusive chamado por esse espaço, que é um espaço que remete muito à nossa infância, traz lembranças muito boas a todas as pessoas de Campinas. É muito gostoso ter um lugar onde a gente possa trazer o nosso trabalho e poder mostrar para todo mundo num lugar tão bonito e tão aprazível como esse. A equipe da CDC, juntamente com a equipe do CIS Guanabara, acabam fazendo uma parceria muito importante no campo das atividades culturais para a Unicamp. Portanto, ter esse público aqui presente nessa exposição, para a gente é muito motivador e muito incentivador para a gente continuar com os nossos trabalhos. E a gente vem percebendo que é um evento que cresce a cada edição. Eu acho que esse evento de hoje, especialmente, mostra como esse espaço tem potencial justamente para ser essa conexão com a cidade de Campinas, e o espaço de arte é que vem propiciando essa parceria. Isso é muito bom para nós. A gente tem focado muito em trazer o público para conhecer o espaço. Esse é o nosso maior objetivo. E hoje, com a casa cheia aqui, a gente consegue entender que o objetivo está sendo alcançado, que a gente está conseguindo divulgar o espaço para a população de Campinas e também pessoas da região. Isso é muito bom, porque é um espaço em que acontecem muitas atividades culturais. Então, trazendo a população para ocupar aqui artisticamente com esse tipo de evento, a gente consegue mostrar a importância de ter uma continuidade desse espaço aqui nas mãos da Unicamp.